Fala aí pessoal, beleza? Ainda mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no começo do vídeo para avisar vocês, pessoal, o seguinte. Estamos aqui no CSGO.net, todo vez aqui vai passando no começo de todo vídeo. Estamos em maratona, do dia 22 ao dia 30. Todo vídeo vai ter um código escondido aí, beleza? Do vídeo 1 ao vídeo 25, a primeira pessoa aqui achar esse código, você vai achar esse código, você vai vir aqui no meu Discord, vai tirar uma print do vídeo aí, se quiser deixar o like, é pra ajudar. Tira uma print do vídeo e manda o código aqui nessa sala maratona. Primeira que mandar, a pessoa que mandar a print e o código corretamente de cada vídeo vai ganhar um dolinho no boleto na hora no CSGO.net. E vou lá, vou pegar, vou te mandar mensagem no privado, você vai gerar o boleto, vai pagar e eu vou mandar aqui na salinha de comprovantes pra ficar tudo certo. Pode ganhar quantas vezes conseguir, quantos vídeos você for primeiro. E do vídeo 1 ao 25 são 1 dólar. A partir do vídeo 26 até o vídeo 50 são 2 pessoas por vídeo, beleza? Então fica de olho aí. São, ao todo aí vai ser 25 dólares, mais 50, 75 dólares. Mais sorteios e outras coisas que vão ter aí na época da maratona por conta de comemoração de Natal aí, tá? Então fica esperto, é dolinho de graça pra vocês. Vai ter outros também aí, vai ter doação indireto. Fica de olho aí, vai ter bastante coisa agora perto do Natal pra vocês ganhar dolinhos totalmente de graça aqui no CSGO, no CSGO.net. Então é isso, bora pro vídeo, lembrando o nosso friend ativo. Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia no CSGO.net, pessoal. Dia de Black Friday aqui e de maratona, cara. Estamos voltando com a maratona aí hoje. Vai sair muito vídeo pra vocês. E seguinte, guys. Hoje, cara, temos aqui ainda as caixinhas aqui semanais aqui. A gente não tinha trazido, acho que, o teste delas ainda, das caixinhas de... Cara, das... Como que é o nome disso daqui, cara? Cara, caixinha das guloseimas, né? Caixinha das... Os Burger King da vida aí. Então, cara, vamos testar elas hoje aqui. Vamos abrir aqui desde McDonald's, KFC, Burger King. Começando com Doshiraki. Parece ser um tipo de salgadinho. Vamos lá, bem rápido hoje. Lembrando, vídeos testando caixa são vídeos rápidos, beleza? Não, a gente não tá aqui focado no Profit. Estamos focando em testar as caixas, abrir elas. E vai ter de várias caixas. Esse daqui vai ser um pouco mais rápido, porque são várias caixas. Então vai ser menos teste de cada caixa. O objetivo é testar ela, ver como que ela tá. Então vou abrir várias vezes a mesma caixa, o que não é recomendado. Você compensa você vir seu saldo entre várias caixas. Então bora lá. Tá, mais ou menos, cara. Nenhum profit aqui. Não gostei. Pra ser sincero, não gostei. Tem caixa melhor. Vamos ver essa daqui. Cara, parece interessante. Não tem muito item caro. Isso tem chance da caixa vir item bom. Quando não tem item caro, ela meio que balanceia a porcentagem. Porém, 50 dólares pra 2, eu acho que é caro sim, cara. Ó, 3, 6, 3, 17, gastando 22. Cara, tirando o bônus foi profit, 40% aí. Porém, podia ser melhor. Vamos ver, mais 10. M4-1S o quê? Night de terror? Não, cara, essas duas aqui não curti, sincero, Burger King nem a do Shrek. São caixas baratas, né? Não compensa abrir muitas, também tem isso. Tá vindo item, dá pra ver que tá vindo item vermelho, vindo intercovert, que é o que a gente quer. Tá vindo. Pode ser que você abra uma, duas ou três ali e ela vem. Porém, pra abrir 10 não compensa.
Uma USP, uma M35, versão 33 Profitão. Caixinha da Wendy's começou bem, cara. Caixinha da Wendy's começou legal. Agora foi bem ruim. Bem ruim de novo. E vamos mais a última de 10 aqui. Porém, a do Wendy's é interessante. Cara, é o certo. Profitou na caixa, já troca de caixa. A chance de você tomar prejuízo da mesma caixa depois é grande, tá? Daqui eu tô fazendo por causa do teste. Nunca abre uma caixa que você já te deu profit, tipo assim, em seguida. É isso mesmo. Cara, interessante. Gostei. Primeira abertura deu bom. Tem potencial a caixa. Vamos abrir 5 dessa daqui. Subway. Vamos ver. Pop Alp. 9 dólares, 22. 6, 22, bem ruim. Abertura rápida aqui de 10. Reprovadíssima, cara. Nada. Subway reprovadíssima. Vamos abrir 10 da Taco Bell aqui. Vamos ver aqui. Taco Bell. Uma de 15, de resto totalmente prejuízo, perdemos metade. Não muito interessante. Cara, tem semanas que as novas caixas estão legais, tem semana que elas estão ruins. A gente é sincero, essa semana as novas caixas estão ruins, cara. Na verdade, faz duas semanas que as novas caixas vieram bem ruinzinha aí. Já teve semanas bem melhor. Agora, tipo, pagou, mas praticamente quase pagou, né? Só que, cara, já teve semanas que veio bem melhor. Pegamos bastante prejuízo, como eu falei. Nesse tipo de vídeo que a gente tá abrindo muitas caixas mesmo vez, a chance de sair no prejuízo é grande. Não recomendo ninguém abrir assim. Divide seu saldo em várias caixas. Com o bônus e o brinde, a chance de você sair no profit fazendo isso é muito grande. Então, cara, isso daqui é literalmente pra testar as caixas. A gente vai fazer. Se tem alguma caixa que você quer que eu teste aí, comente aí. Porém, cara, interessante. Foi prejuízo? Foi. Mas foi a mais interessantinha até agora. Cara, essas caixas não tão ruins não, cara. As mais caras, a mais barata eu achei bem ruim. E claro, depende da minha sorte também, né? Tem isso, mas essas daqui eu gostei, cara. Tá interessante como 40% tá pagando ali, cara. Como o bônus tá pagando. Então, cara, não achei ruim não, achei interessante até. Porém, eu acho que tem caixas melhores no site. Não sei se compensa gastar de saldo com essas caixas, dinheiro com essas caixas aqui, cara. Porque, cara, tem caixa muito melhor. Tem a caixinha da Black Friday que eu vou trazer um vídeo testando ela. Parece que ela tá muito boa. Então, cara, tipo, eu não gastaria dinheiro aqui. Tentaria uma ou duas dessa daqui e abriria outras caixas. Caixa do Felipeira é muito bom, caixa do Ninja, minha caixa. Tem várias caixas aí legais no site, cara. Tem caixas aqui também, ó, Ice Age, Cyberpunk, bem mais baratas e também interessantes, que vem itens legais, cara. Eu não abriria essas caixas aqui, pra ser sincero com vocês. Vamos pra KFC. 10 KFC, 5 KFC, modo rápido. Ó, luvinha. Olha lá, KFC. Ó, 60, tá bom. Que, nossa, que luva barata, né, mano? Meu Deus do céu. Cara, as caixas estão interessantes. Tá vindo item raro, sim. Porém, não é a caixa pra vocês abrir muitas vezes. Se for arriscar, arrisca no máximo 3 dessas aqui. É isso, pessoal. Esse foi o vídeo. Boa sorte pra quem achar o código aí. Bora pro próximo. É nóis. Valeu.